bom dia galera. Criatório Esperança, Oitizeiro, Ninja Floresta aí, ó. Vamos criar e preservar sem retirar ave nenhuma da natureza aí, ó. Fêmeazinha alimentando seus dois filhotinhos aí. Tomando um banhozinho de sol também. Meus filhotinhos aí, ó. Hoje é 15 do 11 de 2025. Criatório Esperança, Oitizeiro, Ninja Floresta aí, ó. Vamos criar e preservar sem retirar ave nenhuma da natureza aí, ó. Tá aí os dois já tomando um banhozinho de sol. Graças a Deus aí, ó.